falando em nome da comunidade do Retiro e do restante, do Retiro até o Estreito, onde eles querem minerar. A gente é contra. A gente não quer essa mineração, porque a gente, todo lugar que a gente vai, a gente não vê em lugar nenhum que a mineração foi solução. A gente só vê problema. Eu tive lá no Pará, eu só vi tragédia lá. Destruição, promessas não cumpridas, pessoas sofrendo com a mineração. Qualquer um problema que der, porque sempre dá problema onde minera. Estão minerando no Retiro, deu um problema de uma barragem rebentar, de cair um dejeto da mineração na lagoa. O nosso pescado, o nosso peixe, a nossa sobrevivência vai ficar difícil, porque ninguém vai querer comprar um peixe, ninguém vai querer comprar uma cebola de uma terra que já foi minerada, ninguém vai querer comprar um peixe de uma lagoa que rebentou uma barragem de uma mineradora e largou dejeto nessa mesma lagoa. O nosso peixe, ele alimenta, se não todo Rio Grande do Sul, todos os estados, todo o Brasil, ele é exportado diretamente. E o ano passado, de fevereiro a junho, saiu a licença prévia para mineração. O pessoal ficou bem impactado, porque até então a gente não sabia o que que era, né? O que que estava acontecendo. Aí os agricultores resolveram se unir, vamos se unir, vamos levar a informação para as comunidades, o malefício que essa mineração vai fazer aqui na nossa cidade. Fizemos passeata, fizemos documento para o Ministério Público, reunião com a prefeita. Nós estamos recebendo o pessoal de fora para nos ajudar, né? A presença do MAN também na cidade para nos fortalecer. Esse debate da financiarização, ele é imprescindível para esse momento, né? Que é onde o capitalismo, ele sempre tentando se reinventar, nessa crise que ele vem passando, essa crise estrutural que já faz parte do sistema capitalista, e onde ele vê, né, a possibilidade de também lucrar, ele implementar a destruição e ganhar, né, por outro lado, com a proteção ambiental. Esse movimento do capital aqui na região, né, ele se dá sem discussão com o povo, né? Sem discussão com a população. Que aqui nós temos comunidade quilombola, nós temos povos indígenas, nós temos várias comunidades tradicionais, pecuaristas familiares, então várias populações tradicionais que os seus territórios, né, estão sendo invadidos por grandes empresas, que eles tem sofrido perda de direitos, que a empresa, né, chegou no município, né, se apresentou, começou a mostrar as belezas, né, do seu projeto e usa inclusive as nossas imagens, os nossos símbolos de defesa do nosso modo de vida, que é o campo nativo, né, que é a questão das águas. Estão usando todos esses símbolos, esses elementos que é do nosso modo de vida para fazer propaganda. Na questão da mineração, por que que eles não mostram a mineração, né? Como ela é feita, né? Como propaganda do seu trabalho, né? Os grandes projetos, as grandes obras, elas também trazem uma exploração e entendendo o corpo também como um território, né? A ser dominado pelo grande capital, né? Então, essas relações de poder, elas também se expressam quando a gente vê nessas rodovias que a gente transitou durante essa ronda, a questão da prostituição, né? A questão do medo, também dessa maneira que as mulheres acabam apresentando os impactos, né, dos grandes projetos nos territórios. Com certeza, ouvir os relatos foi uma coisa incrível. Entender que os grandes grupos, eles estão nos diferentes lugares, mas são os mesmos grupos, né, com nomes diferentes, com participações diferentes. As pessoas que participaram da ronda, as pessoas locais, né, lá em São José do Norte ou em Bagé, eu percebi que as pessoas tinham muita coisa para falar. Acham que são coisas isoladas, né? Às vezes elas têm esse sentimento que são coisas isoladas, mas que não são, né? Então, assim, como que a gente consegue criar essas conexões e fortalecer essa luta, essa resistência juntos, né?
A gente está no momento de entender como que esse tema da financiarização da natureza vem surgindo dentro do território, né? Percebemos que ele surge também muito mais por parte dos projetos de pagamento de serviços ambientais. São projetos super atrativos, com aquele discurso muito bonito, né, de melhoria da comunidade. E a gente tem agora esse desafio de como a gente consegue dialogar isso, né, com as mulheres e num sentido mais de também fortalecer a auto-organização delas frente a essa batalha. Né? Nós temos mais de 8 interditos de canteiros de obra diferentes, eliminados. Olha, é possível, né, a gente vencer, é possível a gente ter visibilidade, é possível a gente ganhar algumas lutas. Eu acho que esse processo que a gente está vivendo aqui nessas rondas é exatamente isso, é demonstrar que a gente pode sim, a partir dessas experiências dos outros estados, a gente pode vencer muita coisa, sim.